Aqui, ó. Deixa eu tentar clarear pra você. Ali, ó. Olha o mecanismo dela. Quanto vocês pagariam numa máquina dessa toda desmontada? Toda. A gente não sabe se tá faltando coisa. Depois nós vamos dar uma olhada. Se o mecanismo tá aqui, é sinal aqui embaixo tá toda desmontada. Tá? A caixa dela é o gabinete razoável, gabinete bonito. Tá? Muito suja, extremamente suja.